to make a miracle occur. And he may be able to get the bomb planted. Not too bad, all things considered. Oh, and he lands the fast shot onto JW as well. That opens up the chance now. It's still fleeting. It's still just a glimmer of hope. A light at the end of the tunnel. Playing this one very passive. Waiting, gambling that both players come from the same side. And he is correct in that assumption. He's going to get a second. Charlie! Dia 8 de fevereiro de 2022, nesse dia, eu decidi ir atrás de um sonho. Fala, rapaziada! Ó, antes de tudo, já quero começar deixando bem claro pra vocês que esse vídeo eu vou conversar, talvez eu fale, eu expresse algumas coisas de forma um pouco diferente, porque eu tô gravando esse vídeo pro Fallen. Eu penso que o Fallen, em algum momento, pode assistir esse vídeo, então esse vídeo eu tô aqui meio que tentando convencê-lo de aceitar uma proposta. Fallenzão, eu juro pra você, cara, eu pensei numa solução pra cada possível motivo que te levaria a não aceitar essa proposta e, enfim, vai do seu interesse, vai do seu coração. Peço que você apenas assista esse vídeo até o final quando puder, porque eu sei que tá uma correria danada aí. Eu peço pra que os meus inscritos façam esse vídeo chegar até o verdadeiro, que é algo muito especial pra mim. E porque se eu conseguir, eu, naquele momento, vou ser o cara mais realizado do Brasil. Nesse dia eu postei no canal um vídeo que seria uma carta ao Fallen para tentar convencê-lo de me vender a sua Butterfly Crimson Web, que ele já utilizava por pelo menos 6 anos, a faca que estava com ele quando ele foi campeão dos dois Majors em 2016, um item lendário de seu inventário, só não mais lendário que a sua WP, né, mas essa inegociável. Esse meu vídeo eu apresentei uma proposta para o Fallen para que ele pudesse me vender essa faca. Alguns dias se passaram e do nada eu recebo algumas mensagens no meu WhatsApp de pessoas dizendo que o Fallen estava assistindo meu vídeo ao vivo. E aí, uma das maiores loucuras da minha vida acontece. Mano, em pleno 2022, e a gente ainda falando dessa parada, tá ligado? Não, chega, já deu. Porém, rapaziada, o mês está acabando e vocês têm poucos dias para utilizar o cupom PLENO no CSGO.net e participar do sorteio desse mês, que é insano. Essa AK-47 Arabesca Dourada Especial Major Hill 2022, mais 3 Butterflies Doppler e 2 M9 Doppler. CSGO.net, link do site e do formulário para participar do sorteio na descrição. Utilize o cupom PLENO. Tem o inventário mais caro do Brasil. Avalie. Parece que ele tem uma oferta pra mim aqui. E eu vou precisar contar com vocês aí do chat pra saber se é uma boa oferta, se não é, se eu devo aceitá-la, se eu não devo. Já adianto já que vou ouvir a opinião de vocês, mas vou seguir o que o meu coração mandar. Só que, mano, embora eu ame todas essas facas, todas, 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 e só de faca aqui tem uns 500 mil reais. Pô, Fallenzão, eu quero muito. E talvez o Boltz já tenha falado com você sobre... Falou, mas eu vou fingir que ele não tenha falado, hein, cachorro. Porque, peraí, pô. Ele mandou uma oferta aí que não tá nem perto do... Pô, na moral, se a oferta que o Boltz me passou por você que passou pra ele, eu só vou fazer uma coisa só. Se aquilo ali foi tu que passou, acabou a amizade aqui, hein. Fala, professor verdadeiro, Gabriel Toledo. Eu quero muito esse seu canivete. Não é ideia, não, mano. E não é à toa que eu quero esse canivete de rubra, porque... Porque se for pra ter qualquer um, eu consigo. Mas eu quero o seu. E por que eu quero o seu? Quando eu entrei no CSGO lá em 2016... Aí é foda, hein? Eu nunca olhei pra você e vi a WP como, sei lá, digamos que sua chuteira principal. Sempre reparei muito nessa faca. Por ser uma Crimson Web, Factor New, eu acredito que ela seja muito especial pra você também. Falando sobre valores... Muito especial. Se tem uma coisa na minha vida que é muito especial, pelo menos hoje aqui, 10 de fevereiro, é a minha... Até confundiu aqui. É a minha... Bugou. Ato falho. É a minha faca
Crystal Web. Ela é de um preço emocional, assim, impagável. Mas vamos continuar ouvindo. É, assim, a sua é fenomenal. A sua... Ah, e a minha é fenomenal. Beleza, então vale mais. Tem uma teia. Não é uma teia tão espetacular. Porque... Ah, calma aí. Porque ela tá muito próxima da lâmina, quase saindo. Mas eu acredito que ainda assim, né, há ali um overpay. Então vamos considerar que essa faca vai pra 6.500 dólares. Beleza? Professor, eu te pago 9 mil dólares por essa. Ah, cara! Ô, Zé, o cara mandou 9 mil dólares, cara! Tu tá me dizendo então? Peraí, 6.500 é o que ela vale no mercado. Tu mandou 9 mil dólares, porra? Tô de brincadeira comigo, cara. 9 mil dólares. Fiscal de teia, pô. Cripto, mas eu pago da forma que você preferir. Chupa. Cripto ainda, cara? E eu não pago imposto não, desgraça? Chupa. E aí você vai falar, pô, você tá pagando 3 mil dólares a mais do que o preço que ela vale. Você tá resumindo a minha história em 3 mil dólares? Não é isso. É, isso mesmo que eu vou falar. Tu já sabia, né? Não é isso. Não é isso. Não é isso como, cara? E... compra essa faca e se você aceitar me vender por esse valor, a gente pode negociar, você pode... Enfim, não seria bom, mas se quiser pedir mais, a gente pode conversar. Seria muito bom, mas se tu quiser pedir mais, a gente pode conversar. Que negociador, cachorro. Depende muito do meu amor. Se você quer pedir mais, pode pedir. Eu acho que eu pagaria do mesmo jeito, porque eu quero muito. Essa faca é muito especial. Opa! Opa! Essa faca carrega toda a sua história. Essa faca exatamente, sempre foi cara. Do cara que eu sempre admirei como jogador profissional. Ah, agora vai estar no coração. Aí é foda. Que, pô, já assisti muitos seus vídeos. Até na hora de gravar vídeo, eu já me inspirei muito em você. E a real é que essa faca nunca deveria sair do seu inventário. Ah, então, exatamente. Então, o certo é você me pagar pra eu continuar usando ela. Sonho é comprar essa faca por 9 mil dólares. Cara, eu garanto. Eu dou minhas palavras. Se quiser, eu assino um documento onde eu... Contratinho. Bem claro que eu jamais vendo essa faca. Mas ela é sua. Vender essa faca. Essa faca, se for vender, só se comprar... mandar pra você de volta. Só. Então a gente faz esse primeiro acordo de eu nunca vender essa faca, a não ser que seja pra você mesmo. E aí você vai ter a segurança que essa faca nunca vai se perder, que essa faca é... Ah, entendi. O cara quer ser um baú, sério. Eu vendo pra ele e ele garante que nunca vai vender mais. Tô te pedindo, caso puder, caso tenha interesse, eu tô aqui pra fazer jogo e eu garanto que essa faca nunca vai sair do meu inventário se sair só pra voltar pro seu. Falando um pouco mais sobre ela, sua... Em outras palavras aqui, ele não tecnicalizou isso, mas ele provavelmente aceita eu vender pra ele, ficar com ele um tempo e voltar pra mim, pra nós continuar aí numa sociedade na faca. Foi o que eu entendi aqui. Mas é o seguinte agora, cachorro. Eu empresto a faca pra você fazer seu conteúdo. Nós vamos deixar ela em arrimo pra você aí, cara. Vou deixar ela com você um mês, tá? Não precisa fazer nada, não precisa me dar nada. O Fallen assistiu o vídeo, praticamente se sentiu comovido com todos os meus argumentos e decidiu me chamar pra Discord. Cara, do nada, Fallen vai. Ele, inicialmente, me mandou um sussurro na Twitch, né? Mas não tava conseguindo encontrar ali, aí ele me chamou no Twitter, passou o Discord. Eu entrei no Discord e, mano, basicamente, do nada, me enchi a pita, uma proposta de troca. Ai, papai. Vou lembrando desse dia e, sério, dá até uma emoção. Tudo bem, Falizão? Boa beleza, noite, antes de tudo. Tudo beleza, e você? Tranquilo? Muito tranquilo. Melhor agora. Hein, Falizão, qual a chance de deixar um mêsinho, uma semana que seja, que é os 7 dias de trade lock, com a original? Não, mas eu vou te passar a original o tempo todo. Ah, vai? Ele vai deixar até quando você for comprar. Eu vou construir uma história nova pra você, meu caro. Eu vou construir uma nova história, ah, uma faca então, legal pra você. Então esqueça, é safe. Porque você é um colecionador aí, tem várias paradas legais, tá me valorizando, quer ter uma parada minha. Nós vamos construir uma nova e nesse meio tempo você fica com a antiga. Então você vai ter as duas. Só que a primeira temporariamente, porque eu quero ter a minha de volta depois. É isso, entendeu? Você consegue liberar uma vaguinha na Steam aí pra eu te adicionar? É o jeito, né? Porque senão você vai ficar com a minha faca, você vai me garfar e eu não posso nem te perguntar onde você está. Brincadeira, mas posso sim. Me deixa seu link pra mim que eu vou adicionar. Preciso deletar uma turma. Esqueça, vencemos, rapaziada. Tá aqui, cachorro leite mandando. Emprestada com carinho para o cachorro leite aqui. Compor. Ninguém acreditava, viu, Fallen? Os caras assistiram o vídeo lá, mas ninguém acreditava. Mas, ó, muito obrigado, Fallenzão. Conversamos de novo daqui 30 dias. E quem sabe no futuro tem um negócio aí. Fechou. A ser feito de forma definitiva. Fechou. Tranquilo? Volta com uma oferta decente, hein, cachorro? Isso é inacreditável. Segura esse reconhecimento. Tira a roupa, tira a roupa. Olhei pro solzinho, durou. A faca do Fallen veio pra mim. Muitas pessoas ainda têm dúvida até hoje de como que foi essa negociação, o que foi acordado. Então, eu deixarei claro aqui agora pra vocês. Bem, o Fallen me deu duas possibilidades. Inicialmente, eu ficaria com a Butterfly dele por 30 dias. Acabei ficando por mais de 8 meses. E aí, eu tinha duas opções. Ou devolver a faca pra ele e comprar uma das facas que ele ficou utilizando pela Imperial esse tempo, que no caso era uma Butterfly Safira
ou uma Butterfly Emerald. Ou eu voltaria com uma nova proposta pela Butterfly Crimson Web. Uma proposta que fosse interessante a ele. E aí, né, ela poderia talvez ser minha de forma definitiva. O ponto é, rapaziada, que de verdade, em nenhum momento eu me interessei muito nem pela Safira, nem pela Emerald. Eu queria a Crimson Web, eu queria aquela que sempre esteve com ele por ser um item histórico, né? E no meu inventário eu estou buscando colecionar itens históricos. E como eu disse, né, a faca que era pra ficar comigo por 30 dias acabou ficando aí por 8 meses. Eu já pensava há bastante tempo em voltar essa faca pra ele, para que ele a utilizasse agora no Major Brasil, um evento especial, talvez o último Major de sua carreira. E por isso, né, ele talvez precisasse estar com ele. Não precisasse, mas seria interessante, seria especial que ele estivesse com esse item agora, esse possivelmente o último Major de sua carreira. Um Major especial, né? Um Major no Brasil. Enfim, já estava pensando em voltar essa faca pra ele. Muitas pessoas, inclusive, já estavam me cobrando isso. Mas aconteceu que o próprio Fallen sentiu saudades, me chamou e disse o seguinte: Cachorrão, me envia a faca de volta. Chegou a hora do retorno dela. E aí, com muito prazer, eu enviei a faca. Mano, vocês podem achar que, putz, eu fiquei triste ou algo do tipo. Mas, mano, querendo ou não, a faca não era minha de maneira definitiva. Deixem o Major acontecer. Deixem o Fallen utilizar essa faca aí até o último dia de sua carreira. E esse último dia, ele que irá decidir, né, quando será. Após isso, voltarei com uma proposta muito mais interessante para caso o Fallen tenha interesse. A faca se torne minha em definitivo. Mas eu acho super especial e importante que esse Major no Brasil, sendo o último ou não do Fallenzão, mas que esse Major, que com certeza será o mais especial, ela esteja nas mãos do professor. Então eu enviei a proposta no dia 26 de outubro. Algumas horas antes eu tinha enviado a Scout, aquela Scout que eu criei especialmente para ele. Ele já aceitou, inclusive ele disse que irá utilizá-la no Major. Ele já passou as kills de sua antiga Scout para a Scout que eu lhe dei. Então a que eu dei pra ele já está aqui com mais de 10 mil kills. Ele passou as kills por aquele equipamento de troca Stat Track. Enfim, no Major Hill poderemos ver a Scout que eu dei de presente para o Fallen. E também veremos a Butterfly Crimson Web, que marcou a sua carreira e agora estará presente novamente no Major mais esperado pela comunidade brasileira. Mano, impossível esquecer os comentários bizarros e sem sentido que essa negociação gerou. Pô, teve cara comentando no meu vídeo que a faca do Fallen valeria 2 milhões e meio de dólares, tá ligado? Os caras falavam que eu estava praticamente escamando o Fallen com uma proposta de 15.500 dólares. Cada comentário sem noção, mas pelo menos esses comentários renderam um vídeo aí muito engraçado, que tá no canal até hoje, vale a pena assistir. Enfim, rapaziada, como eu já tinha dito para o Fallen em uma mensagem privada, independente se essa faca um dia será minha definitiva ou não, de verdade, já não importa. Foi uma honra por 8 meses ter esse item comigo, ter esse item no meu inventário. Um item que nos últimos 7 anos, quase 8, só passou pela mão de 2 pessoas, o Fallen e eu. E não só pela skin, mas principalmente por toda a atenção que o Fallen me deu em ter reagido ao vídeo, mesmo não ter o interesse imediato ali de vender a skin, me possibilitar ficar com esse item por bastante tempo, muito mais, né, do que o combinado ali inicialmente. Por ele ter dado toda essa moral pro meu canal, muito mais importante do que a faca, foram os elogios do Fallen aos meus vídeos, minhas produções. Essa não tinha sido a primeira vez. O ano passado, ele já tinha assistido um vídeo meu em live e, pô, elogiou demais. 14, com o adesivo do Fallen. Inspecionei. Me surpreendi. Ah, ó, o musicante. Espera aí que eu vou até botar isso. Pô, deixa eu começar a editar vídeo. Ó, o suspense. Com o adesivo do Fallen. Inspecionei. Me surpreendi. Que isso, mano? O cara se surpreendeu, olha lá. Com o adesivo do Fallen. Inspecionei. Me surpreendi. Pelo amor de Deus, velho. Bem editadinho o vídeo dele, hein, velho. Foi bom o vídeo dele, vai, cara. Enfim, esse collab foi sensacional. Eu sou realmente muito grato pelo Fallen por ele ter me dado essa oportunidade. Então, rapaziada, daqui 3 dias o Major começa. E assistindo os jogos da Imperial, veremos junto do Fallen a Butterfly lendária e a Scout que eu dei de presente. E é isso, rapaziada. Ah, última coisa. Eu vendo o vídeo de fevereiro, eu vi que na época estávamos com 650 mil inscritos. Estamos agora aqui com 783 mil. Estamos cada vez mais perto de realizar o meu sonho de ter 1 milhão de inscritos. Então, se você for novo, por favor, se inscreva no canal. É só um clique. Clique que pra mim faz toda a diferença. E é isso aí, guys. Eu, Rian, vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo no canal Cachorro 1337. Falou!